Olá, pessoas! Esse é o segundo videocast, na verdade, não é um vlog, é um videocast esse. Se você não sabe a diferença entre vlog e videocast, Google It, e aí você vai saber a diferença de vlog e videocast. Na verdade, esse videocast eu tô querendo postar por duas coisas. A primeira são meus olhos, olha lá que beleza. Vendo? Os dois olhos super irritados. Eu acabei de pingar colírio, eu não fumei maconha, não fumei nada estranho, não usei nenhum tóxico. E meus olhos estão assim. Por quê? Vocês vão ver no vídeo que eu vou soltar logo mais. Então, esse videocast é pra mostrar pra vocês o porquê que meu olho tá assim e a nova vinheta do videocast Garotos São Espertos. Até a próxima, galera. Gente, esse gato é folgado. Olha isso.